A Polícia Civil do Estado do Maranhão, por meio da 16ª Delegacia Regional, deu cumprimento no último dia 4 deste mês em um mandato de prisão em desfavor de um homem que não teve a identificação repassada à nossa equipe de reportagem, mas de acordo com as informações, ele teria praticado um crime de homicídio na cidade de Santa Luzia. Nesse momento, nós iremos conversar com o delegado regional, ele irá nos passar informações atualizadas sobre este caso. Acompanhe. Nós recebemos uma denúncia anônima informando que esse indivíduo, após matar sua esposa na cidade de Santa Luzia, no final do ano de 2010, ele se evadiu para o estado do Pará e atualmente estaria residindo e trabalhando aqui na cidade de Bacabal. Então, diante disso, nós realizamos diligência e constatamos a autenticidade das informações, confirmamos a identidade dele, verificamos que realmente havia um mandado de prisão em seu desfavor. E na terça-feira, dia 4, nós demos cumprimento a esse mandado de prisão e ele foi levado até o presídio, onde está à disposição da justiça. Doutor, o que ele chegou a relatar no momento da abordagem dos investigadores? Ele confirmou sua identidade, no entanto, ele, acerca dos fatos, ele negou. Ele falou que realmente ele morava com ela na época em que ela foi assassinada, mas ele negou que fosse ele o autor. Ele chegou a algum momento relatar o nome de alguma pessoa que posteriormente poderia ter participado ou teria cometido o ato contra ela, uma vez que ele negou a autoria dos fatos? Não, ele não quis falar muito sobre o caso, simplesmente ele falou que ela tinha envolvimento com a criminalidade e negou que ele tivesse alguma participação em seu homicídio. Ele já teria outra passagem? Não, primeira.